Receita de bolo de arroz cru com iogurte delicioso para o café da tarde sem farinha de trigo. O bolo de arroz cru é uma opção de bolo excelente para quem procura receita sem trigo, pois nessa receita não vai nenhum tipo de farinha. Além do mais, é bem fácil de fazer em casa com ingredientes simples batidos no liquidificador. Aqui compartilhamos com você a receita de bolo de arroz cru com iogurte, coco e queijo, que fica simplesmente delicioso para saborear no café da manhã, sobremesa ou lanche. Essa é uma receita de bolo de arroz cru simples no liquidificador bem antiga, do tempo das nossas vovós, que foi passando de geração em geração até chegar nos dias de hoje. Por essa razão, não tem como dar errado e garantimos que o resultado é um bolo fofinho, muito gostoso para provar e repetir. Confira a seguir o passo a passo. Ingredientes: uma xícara de arroz cru, uma xícara de açúcar 160 gramas, 3 quartos de xícara de óleo 180 ml, 200 ml de iogurte natural não açucarado, 4 ovos médios, 50 gramas de coco ralado, 50 gramas de queijo parmesão ralado, uma colher de sopa de fermento químico. Primeiro, antes de tudo, coloque o arroz de molho em água filtrada por 3 horas para ficar macio. Depois desse tempo, escorra a água, enxague o arroz e coloque no liquidificador. Dica: deixe o arroz de molho na água em quantidade suficiente para cobrir todo o arroz. Se quiser, pode preparar esta receita com qualquer variedade de arroz, incluindo o arroz integral. Porém, não aconselhamos usar o arroz parboilizado. Segundo, coloque também no liquidificador o iogurte e óleo e bata bem até obter um creme. Com os grãos de arroz bem dissolvidos, sem parar de bater, coloque também os ovos, o açúcar, o coco e o queijo. Dica: é importante bater bem a mistura para triturar todos os pedacinhos de arroz. Caso contrário, esses pedacinhos ficarão duros após assar o bolo. Terceiro, por fim, adicione o fermento e bata somente para misturar. Unte com óleo e polvilhe a farinha de arroz numa forma de bolo. Coloque nessa massa deste bolo sem farinha de trigo e leve para assar no forno pré-aquecido a 180 graus durante 30 a 40 minutos ou até passar no teste do palito. Dica: use uma forma de bolo de aproximadamente 24 centímetros de diâmetro, de preferência com furo central. Depois desse tempo, retire do forno o bolo de arroz cru simples. Depois desse tempo, retire do forno o bolo de arroz cru simples, deixe esfriar um pouco e desenforme. Sirva com, por exemplo, cappuccino caseiro e diga nos comentários o que você achou e bom apetite!